Alexandre X RE 300. Estamos passando aqui na Arena de Pernambuco. Quero mandar um salve pra galera de Barra de Guabiraba, Pernambuco. A galera de Vitória de Santo Antão, Pernambuco. Toda a galera de Escada. Salve para Lucas MM XJ6 em Vitória. Salve para Jamerson Motovlog lá de Vitória também. Salve para Márcio Motovlog, Manguaça da Bros, Selva Motovlog, Blade do Grau, que mudou o nome do canal. Lembrando que vai ter no dia 19 de agosto, agora, vão ter dois eventos no mesmo dia, né? Dia 19 de agosto de 2018, às 9 horas da manhã, estará começando o Família do Grau, lá em Barra de Guabiraba, no centro da cidade. A cidade é pequena, não tem como errar, né? E às 13 horas, ou seja, 1 hora da tarde, vai ter um evento de primeiro encontro de inscritos em Vitória de Santo Antão. Vai ser no pátio de eventos. Para você ver os banners dos dois eventos, visite o Instagram de Lucas MM XJ6. Lá ele tem os dois banners. Com certeza os dois eventos vai ser show de bola. E você que mora perto de Barra de Guabiraba, por exemplo, Escada, Ribeirão, vai pra lá. E você que mora mais perto de Vitória, você dá ali de Moreno, de Gravatá, essa região, você vai pra Vitória. Se você estiver disposto, aí você vai nos dois, né? 9 horas tá num, 13 horas tá no outro. Estou aqui mais uma vez na BR-408, sentido oeste, interior do estado. Quero mandar um alô para o Ninja Motovlog, ele é da Bahia. Perguntou qual era o meu microfone que eu uso aqui no capacete. Aí eu coloquei lá umas fotos no Instagram, Alexandre _ XRE300. Underline é aquele tracinho na parte de baixo. O meu microfone foi eu mesmo que fiz. Eu reciclei alguns materiais e consegui fazer o microfone razoável, não é essa qualidade toda, né? Mas é isso aqui que você tá ouvindo. Comecei a usar ele desde do café da manhã no Cabana de Taipa, aquele vídeo lá. Pronto, lá pra cá todo o áudio é dele. Foi o que eu fiz. Peguei dois aparelhos de telefone sem fio, já sucateado, né? Ele tava com defeito, né? O teclado tava com defeito. Tinha um que o transmissor tava com defeito também. Mas o microfone tava bom. O microfone é de eletreto. Pra quem não sabe o que é eletreto, é o tipo de microfone utilizado em celular, usado em microfone sem fio, em telefone sem fio.
e usado em naqueles radiogravadores antigos. Eletreto é um sensor de áudio à base de capacitor. Bom, são detalhes técnicos que não... para muita gente não vem um caso, né? Aí eu peguei esses dois telefones velhos, abri, dessoldei as cápsulas do microfone Eletreto. Peguei um fone de ouvido velho, de Walkman, que também serve para celular. Só fone de ouvido, né? Não tem microfone. Aí tava com o cabo quebrado e tava faltando um alto-falante, né? Um fonezinho. Aí aproveitei o plug. Plug P2 é aquele plug que encaixa no celular para escutar som. E faltou o cabo, né? Aí o cabo eu comprei baratinho numa loja de eletrônica. Aí eu soldei os dois microfones no fio, no cabo, né? Cabo blindado estéreo. E soldei o plug. Você pega o plug, ele tem três terminais. Tem o da ponta, tem o do meio e tem o próximo ao cabo, que é o maior. Aquele maior é o negativo, que é o terminal comum. O do meio é o canal direito e o da ponta é o canal esquerdo. Aí no microfone, na cápsulazinha, tem dois terminais. Um que faz contato com a carcaça e um isolado no meio. O que faz contato com a carcaça é o negativo, ou seja, o comum. E o do meio que é isolado, ele é o sinal, né? As pessoas leigas entendem como positivo, mas é o terminal de sinal, é o ativo. Aí você solda o canal esquerdo, o pino ativo, no fio branco, para usar no canal esquerdo. E o outro no fio vermelho para o canal direito. Aí o fio branco você solda no plug P2 na parte da extremidade. E o vermelho na parte do meio. E os dois comuns você junta e solda numa parte maior, que é o próximo ao cabo. É para ter certeza no plug quem são esses terminais, seria bom um multímetro ou um teste de continuidade, que pode ser simplesmente uma bateria de 9 volts com uma lâmpada de 9 volts. Ou uma bateria de 9 volts em série com resistor de 1K, 1000 ohms, em série com LED. Aí se o LED, se você fecha contato, o LED acende, está continuidade. Se não der continuidade, o LED não acende. Bom, tem vários tutoriais de como fazer um teste de continuidade na internet. Não vou postar aqui porque vai ser repetitivo. E foi assim que eu fiz o meu microfone. Aí coloquei no capacete. Eu usei fita dupla face, poderia usar cola quente. E na fita dupla face colei o velcro. Aí fica fácil de colocar e tirar o microfone do capacete. Acompanhe aí no canal os vídeos, passeios. Eu sei que os vídeos que eu faço assim não são tão agitados, né? São às vezes meio monótonos. Às vezes dá até vontade de dormir, mas são legais, né? Tem coisas bonitas de se ver. Não
Você não conseguiu assistir todos, né? Porque deu sono. Assista um pedacinho. Comenta lá o que você viu. E vai ajudar bastante. A moto ali arrastando o cavalo. Fazendo um bate e volta aqui. Lugar top desse. Show de bola. Vou para aqui para a faixa da direita, né? E deixar os carros mais rápidos aí à vontade. E tá todo mundo em paz aqui na estrada. Tem uma curvinha fechada, né? É isso aí, galera. Se você já foi inscrito, deixa teu joinha aí. Deixa teu comentário. Eu fico bastante agradecido. Salve pro meu amigo Tassouza Raider. Sempre convidando aí para viagens longínquas. O Alien Motos, Laranja Mecânica, e me convidaram para João Pessoa fazer o test ride lá na Kawasaki. Vamos testar a VS6. Tá aí no canal o vídeo. E pro Queiroz Zona Sul, parceirão. Vendeu a XRE, mas não deixa de ser meu amigo. Aqui é Guadalajara. Valeu!